cansativa. Ainda assim, talvez o maior problema é na forma que o roteiro escala os personagens. Geralmente o roteiro a gente trabalha com escalada. A gente começa de um assunto básico e vai escalando ele até em cima, até o ápice desse assunto. Outra forma é você começar com um impacto gigante e aí você ir retrocedendo, dar o alívio e subir com tudo. A terceira forma seria você começar com uma coisa muito interessante, uma coisa média interessante, dá um impacto muito forte no meio do filme e aí você ir diminuindo gradativamente até o personagem, até as situações estarem familiarizadas. Por que eu tô contando isso?